Seja bem-vindo ao Solitores. Estamos de regresso e esta semana mostramos-lhe o melhor do Rural Beja e ainda as últimas corridas da temporada. Fique connosco! A Rural Beja juntou num fim de semana o melhor da equitação, da festa brava, dos vinhos e do comércio tradicional. E nós mostramos-lhe os melhores momentos deste certame que animou o fim de semana em Beja. Precisamente a meio do Rural Beja, um certame que junta um bocadinho do que são as tradições e os produtos que esta região alentejana tem para oferecer. Sim, isto aqui podemos dizer que eram muitas feiras dentro de uma feira, mas fundamentalmente o que nós queremos mostrar são as potencialidades deste concelho e não só. Estamos inseridos numa zona que tem cerca de 130 mil hectares de regadio. E, portanto, nós ao mostrar isto, estamos ao mesmo tempo a chamar a atenção que se pode investir aqui, que esta terra é riquíssima e que pode contribuir muito para o desenvolvimento do país. Aqui, nós aqui nesta parte equestre, que estamos aqui, a ver atrás, este é um segmento que nós estamos a tentar lançar. Aqui há o apoio, isto não é possível sem o apoio das caldeirias, sem o apoio das pessoas que estão diretamente ligadas a este segmento, sem isso é impossível avançar, mas penso que há todas as condições de futuro ser mais uma riqueza que podemos acrescentar a todas aquelas riquezas que a terra nos pode proporcionar. E é dentro disto que nós estamos a trabalhar, e é por isso que aqui quando falamos em gastronomia, falamos na Aviveja, falamos na Caniveja e muitos outros certames aqui, metidos aqui nesta feira, que vão contribuir para mostrar todas estas potencialidades e é aquilo que nós queremos. E a Festa Brava foi também contemplada aqui com um especial para os talentos mais novos. Sim, foi. Nós tivemos, por exemplo, aqui ontem, foi aquela gala, porque no fundo as pessoas estão a aderir, mesmo aqueles que não estão ligados a esta, eu pelo menos ouvi pessoas que dizem assim, eu até não gosto muito de cavalos, mas isto foi muito engraçado e gostaram muito. Portanto, isto também é preciso, há coisas que nós temos que fazer, há ações que têm que ser levando ao longo dos tempos, no fundo as pessoas também começarem a gostar e também podermos aproveitar, não é? Porque daqui a amanhã nós podemos ter aqui esta arte, aqui a arte equestre, pode ser um fator, mais um fator de atrair investidores para aqui e trazer riqueza. Beja junta o melhor da Festa Brava com o melhor da equitação a cavalo. Connosco temos a melhor pessoa para fazer esta junção, Gilberto Filipe. Fazem as duas coisas parte da sua vida. É verdade, antes de mais, boa tarde. A minha paixão são os cavalos como torei. Além de torear e de ser a minha grande paixão, passo a minha vida dedicada ao cavalo principalmente. Participo neste momento nas provas no Campeonato Nacional de Equitação de Trabalho,
Tive a sorte de vir representar a equipa portuguesa neste duelo ibérico que tivemos com a Espanha. Correu bastante bem, fiquei em segundo escalão consagrados. E aproveitei o útil ao agradável, porque além de termos feito um espetáculo na sexta-feira, uma gala equestre, onde fiz também a demonstração da parte de Tora e o carrossel, tive o prazer de convite de dar 3 ou 4 saídinhas numa vaca aqui no Tentador montado na Rural Beja. Portanto, para mim foi um fim de semana em grande, um fim de semana onde me senti bem e muito produtivo a nível profissional também. Porque, de facto, as duas coisas deviam estar ligadas, a equitação, a boa equitação e o toreio a cavalo. Sim, sem dúvida, porque torear a cavalo, se as bases não estiverem lá, é impossível que as coisas corram bem. Se nós não dominarmos o cavalo, é impossível dominarmos o toreio, principalmente isso. É lógico, quanto mais técnica nós tivermos a cavalo, mais partido tiramos dos cavalos. E logo mais capacidade dos cavalos físicas, mentais e técnicas dispõem para praticar o bom toreio. Pelo menos é isso que eu tento e é isso que nós profissionais devemos tentar, não só melhorar como toureiros, mas melhorar a nossa capacidade técnica, as nossas bases de equitação e o saber um pouco mais fundo do cavalo para poder tirar partido das suas capacidades. Muito obrigada. Nada. Rural Beja 2015, juntou este ano o Festival do Cavalo. É uma grande promoção para o cavalo lusitano. Sim, é verdade, é uma grande promoção para o cavalo lusitano, mas para além disso nós temos a sorte de ter um cavalo que é uma referência mundial e cada vez mais uma referência mundial na competição, não só na equitação de trabalho, mas também na dressage. Hoje temos vários cavalos lusitanos a competir em grande prémio ao mais alto nível e sem dúvida que isso é uma sorte para Portugal ter uma marca ancestral e nós podemos usufruir e com isso promover para além da nossa equitação e do nosso produto de excelência do mundo rural que é o cavalo lusitano, promover também turismo e outras atividades económicas que Portugal neste momento é uma aposta e que é realmente promover a excelência e o turismo. Este evento, sem dúvida que conseguimos ter cá cavaleiros muito bons, cavalos que estão e cavaleiros que estão a preparar para campeonatos da Europa, para campeonatos do mundo. Julgo que é muito recente, o Salão do Cavalo é o segundo ano, mas já é uma referência, já está no panorama nacional, no topo do panorama nacional, e julgo que em muito poucos anos conseguimos fazer aqui um grande evento nacional e internacional. Mas este certame juntou muitas provas aqui de campeonato nacional e internacional, provas muito importantes também. Sim, é verdade, nós tivemos aqui cerca de 200 cavalos a concursar em várias modalidades. A modalidade onde o cavalo lusitano se destaca mais é a equitação de trabalho, também na dressage, tivemos cá dressage, horseball, modelo em andamentos, atrelagem, portanto é já um evento vocacionado para o desporto, indoor, num recinto extraordinário, provavelmente o melhor recinto do país para se organizar em eventos indoors destas características. Beja está de parabéns. Beja acolhe, as pessoas de Beja acolhem muito bem o evento. É um evento muito bem montado, não só o Salão do Cavalo, mas toda a Rural Beja. Julgo que, como disse há pouco, certamente será uma referência nacional e internacional em muito pouco tempo. Festa Brava também teve lugar aqui no Rural Beja e os mais novos tiveram a oportunidade de mostrar todo o seu talento e nós mostramos-lhe agora os melhores momentos.
O Rural Beja é um certame cheio de provas e iniciativas. Fazia também parte do programa uma visita guiada à exposição de homenagem aos 35 anos de alternativa de Paulo Caetano. Nós acompanhámos este momento e mostramos-lhe agora como foi. A temporada está quase a terminar, mas ainda temos um resumo para lhe mostrar. Em Vila Franca, a última corrida da temporada contou com grande expectativa para os touros. O público aficionado não saiu satisfeito, mas nós mostramos-lhe os melhores momentos. A corrida de terça-feira, integrada na Feira de Outubro em Vila Franca, teve praça cheia e era aguardada com muita expectativa pelo confronto entre as ganadarias Miuras e Palha. Os exemplares da ganadaria Lusa venceram claramente os Miuras. A ganadaria espanhola Mítica e Temida enviou dois touros da sua linha característica, o primeiro e o terceiro. Já o segundo, um exemplar nada digno e muito protestado pelo público, ficou aquém das expectativas. O espetáculo iniciou com uma cerimónia de atribuição de troféus aos melhores grupos e melhores forcados da temporada passada, distinguidos pelo blog Forcado Amador. O primeiro Miura era um touro sério e que impôs emoção na praça. Valeu a experiência técnica de Luís Rochinol. Na segunda parte, o caso mudou de figura. O primeiro Palha era um touro de verdade e teve por diante um toureiro grande. Luís Rochinol puxou dos seus galões, demonstrou toda a sua técnica e todo o seu valor. Não houve par de pandarilhas, mas houve o saber de um cavaleiro experiente que não se deixa vencer. O Miura de Vítor Ribeiro tirou todo e qualquer brilho ao desempenho do cavaleiro. Vítor Ribeiro lidou no fim o sobreiro, que pertencia à ganadaria Oliveira Irmãos. O toureiro teve vontade e cravou o ferro da noite, um curto do outro mundo, em terrenos de aflição, frente à porta dos cavalos. O terceiro Miura tinha o tipo da ganadaria, também não era touro para brincadeiras, e o jovem Salgueiro da Costa acusou ter pela frente um oponente que pedia contas. Mansote, cheio de poder e com enorme sentido, sempre atento ao que se passava na trincheira, o segundo Palha foi para Salgueiro da Costa, já que o anterior recolheu aos corrais. O cavaleiro de Valadas esteve bem nos compridos e na brega inicial, depois nos curtos cravou como pôde. Ricardo Castelo, cabo dos amadores de Vila Franca, pegou o primeiro Miura à quarta tentativa, sofrendo derrotes monumentais. Gonçalo Salitres concretizou à primeira a pega ao Miura, que saiu em segundo, e para a cara do terceiro foi com a decisão de sempre o grande Pedro Castelo, que se despediu sem despir a jaqueta, depois de consumar valentemente à segunda tentativa. O primeiro Palha foi pegado por Bruno Casquinha, com a raça e o poder que mostrou ao longo de anos, despedindo-se assim das arenas. O grande Ricardo Patusco pegou à terceira ou segundo Palha da noite, uma pega de valor com as ajudas em cima. Esta crónica é da autoria de Miguel Alvarenga e pode ser lida na íntegra no blog Farpas.
Neste programa mostramos-lhe ainda uma entrevista com o professor Marco Gomes, de aficionado a diretor de corrida. Acompanhamos este percurso e mostramos ainda as opiniões relativas ao estado da tauromaquia. Fique com esta entrevista. De aficionado a diretor de corrida, hoje temos connosco o professor Marco Gomes, um aficionado que passou de diretor de corrida, e nós vamos relatar um bocadinho desse percurso e saber a sua opinião sobre a festa, porque de facto a tauromaquia sempre fez parte da sua vida. Boa tarde, Catarina, para mim é que é um prazer estar aqui na Rural Beja e estar presente neste programa Sol e Touros TV, um programa que de facto também tem um pouco do que foi o embrião deste mesmo projeto, e foi um prazer, durante ainda alguns apontamentos que fiz para vós, enquanto aficionado e enquanto participante. Gostei muito e fico muito contente de ver de facto este programa agora numa outra perspectiva, com outra projeção e sempre em prol da tauromaquia, que é isso de facto é importante. A sua presença hoje aqui connosco é de facto para fazermos um bocadinho sobre o seu percurso, para falarmos um bocadinho sobre o seu percurso, a passagem de um grande aficionado, defensor da Festa Brava, a diretor de corrida. Começamos pelo aficionado. A Festa Brava sempre fez parte da sua vida? Sim, Catarina, a Festa Brava sempre fez parte da minha vida, as pessoas privam comigo, eu sempre tenho afirmado, desde os 4 anos comecei a frequentar a casa de um grande forcado, que foi o Sr. Simão Luís Reis Malta, depois ganadeiro de prestígio, e foi aí que as minhas bases em termos tauromáquicos foi aí que começaram. Lembro de ter privado com grandes figuras na altura da tauromaquia, o Sr. Mestre David de Ribeitel, o Sr. Luís Miguel da Veiga, o Sr. Levino Bacatu, o Sr. Simão Comenda, enfim, pessoas que estavam com alguma regularidade em Montemor-o-Novo, e que eu efetivamente fui aí comecei a fazer a minha formação enquanto aficionado, sempre com muita humildade, com muita vontade de aprender, aliás, como estou hoje, continuo sempre, e digo isto há muitos anos, eu sou sempre um devedor da tauromaquia. Depois tive o grato prazer de estar com o Sr. José Agostinho dos Santos, notável bandalheiro, grande aficionado, um grande apoderado também, um excelente empresário, e agora nestes anos, eu tenho sempre algumas referências. Nestes anos mais recentes, tenho tido um grato prazer em estar com um grande focado, fundador do Grupo Focados de Évora, João Nunes Patinhas, uma lenda viva que vou aprendendo muito com eles. Estas foram, no fundo, as minhas três referências, duas que infelizmente já partiram. Felizmente o João Patinhas ainda está aí de boa saúde, sempre pronto a ajudar aqueles que querem ouvir. E sempre fui um grande aficionado, grande no sentido da paixão que tenho pela aficião. Alguns conhecimentos fui cimentando com muita leitura. Esses conhecimentos de que fala? Aproveito para lhe fazer uma pergunta um bocadinho fugindo ao âmbito, mas acha que o público aficionado é pouco conhecedor? Cada um é conhecedor na sua medida. Eu, como nunca estou satisfeito com os conhecimentos que tenho, tento sempre ir buscar a fontes, a várias fontes, ou que seja, a documentários que vejo, algumas vezes a leituras que faço, ou então muito simplesmente escutando. Não só os mais antigos, também aprendemos com os mais novos. Às vezes as pessoas é errado dizer, de antes. Hoje também se aprende, eu aprendo muito com os jovens, eu até na minha vida profissional, com alguns alunos meus, eu aprendo. No âmbito tauromáquico passa-se precisamente a mesma coisa. Agora, ser mais conhecedor, menos conhecedor, isso depende sempre do que é que cada pessoa busca para ela própria. Eu, como tento sempre para mim próprio saber mais, ir mais além, tentar estar o mais atualizado possível, sinto-me sempre um bocadinho insaciado em relação a esses conhecimentos tauromáquicos. Agora, se é mais, se é menos, isso depende de cada pessoa. Há pessoas que se contentam com muito pouco. Eu, em termos de conhecimentos, especialmente conhecimentos tauromáquicos, como refiro, sinto-me sempre insatisfeito. Por isso vou sempre tentar buscar, não é em vão que na minha biblioteca, se assim se poderá chamar, neste momento tem 926 livros tauromáquicos, só temática taurina. Mas na sua opinião, não acha que o público aficionado devia ser um bocadinho mais conhecedor, às vezes até para ver a própria corrida? Concordo consigo, para ver muitas vezes o comportamento do touro, muitas vezes para ver a atuação e aí poder saber criticar ou não, tanto seja do bandalheiro,
do matador, do cavaleiro, do próprio forcado e até eu digo agora nesta nova faceta, às vezes ser mais conhecedor do próprio regulamento taurino. Já tive nesta minha curta faceta, não digo alguns dissabores, mas já vi que há injustiças, às vezes com o diretor de corrida, às vezes com o forcado, até com o campino e com o ganadero e com o próprio cavaleiro, por desconhecimento do próprio regulamento taurino. Já que te pôs nesse assunto, há realmente muita discórdia em relação ao regulamento taurino. Não vamos aqui mencionar quais são os principais motivos da discórdia, mas na sua opinião, acha que o regulamento está bem feito? Há sempre que melhorar. O antigo regulamento não era tão mau como às vezes o queriam dizer. O antigo regulamento, tal como este, tinha pontos bons, outros pontos que se poderia melhorar. Este certamente, se as pessoas sentarem à mesa e naqueles pontos que se poderão melhorar, certamente poderá-se fazer uma outra alteração. Vamos ver agora, para o ano vai entrar a segunda fase, como sabem, este regulamento taurino teve uma primeira fase de implantação, que foi a colocação dos estribos, não poderiam ser em alvenaria, e agora para o próximo ano, com as outras duas ou três medidas que há a implementar, vamos ver qual é esse resultado. No entanto, há uma coisa que eu gostava de salientar, tanto com o antigo RET como com o atual RET, não foi este que veio trazer o bem-estar animal, quanto tanto se fala. O bem-estar animal, a nível de uma corrida de touros, existe desde que os touros são enxiqueirados até aos touros chegarem à praça e depois na própria praça. Portanto, quando se vem com esta, hoje está muito na moda o bem-estar animal, tanto o empresário, como o ganadeiro, como neste caso o diretor de corrida, o médico veterinário e os próprios touros querem o bem-estar animal. E o bem-estar animal começa com o diretor de corrida, até o próprio transportador dar água aos touros em dias que é necessário, quando o tempo está mais úmido, ou quando o tempo está mais seco, perdão, quando é necessário efetivamente abobrar os bebedouros de água. O bem-estar animal está tão simplesmente quanto isto. Em os touros estarem colocados sempre à sombra quando são transportados, o bem-estar animal está quando o próprio transportador, o próprio ganadeiro, o próprio empresário faz o transporte de noite. Então nós que estamos no Alentejo, com facilidade atingimos temperaturas altas. O próprio ganadeiro pede para os touros serem transportados de noite e os touros muitas vezes são depois descarregados já ao romper da madrugada para poderem então repousar. Portanto, todas essas questões, não é o novo reto ou o antigo reto, esta preocupação sempre esteve vigente e vai continuar a estar o bem-estar animal do próprio animal, não só do touro, mas depois como dos cavalos. Nós vemos os próprios cavalos têm um bem-estar animal, preocupam-se imenso com os seus cavalos. Portanto, essa questão, respondendo à sua pergunta, há que melhorar? Há. Poderá-se melhorar? Poderá, por isso as pessoas, os vários intervenientes na tauromaquia, certamente irão ver, depois desta segunda fase de implementação do novo reto, o que é que se poderá melhorar e depois logo se vê se há algumas medidas a acrescentar ou não. Vamos ver. Falou no bem-estar animal, de facto uma preocupação, é uma preocupação e levanta também muitos problemas à tauromaquia em relação aos antitaurinos. Acha que a festa pode estar ameaçada por isso? Pelo bem-estar animal? Não, pelos antitaurinos e pela preocupação com os animais. Bom, preocupação dos animais, se há pessoas que gostam dos animais e se há preocupação da parte dos animais, então os aficionados, os ganadeiros, os próprios toureiros, esses têm sempre uma preocupação primordial. O ganadeiro, então, é das pessoas que mais preocupação têm. Hoje são os românticos, os próprios ganadeiros. Eu até os poderia classificar, às vezes, como os próprios heróis em hoje criar, em ter a disponibilidade que têm para manter um touro 4 anos no seu estado mais selvagem possível, para depois em 10, 15 minutos, 10 a 13 minutos de lead, poder desfrutar, então, desse animal tão belo como é o touro. Eu não vejo ameaçada a tauromaquia, até digo porquê. Este ano foi talvez dos anos, este ano 2015 estamos a falar, foi talvez dos anos em que voltei a ver, curiosamente, pessoas que já há alguns anos via esporadicamente nas praças, voltei-os a ver muito mais em corridas de touros, não só em espetáculos na nossa região, falamos do Alto Alentejo, mas como voltei a ver aficionados, os antigos aficionados que iam às quintas-feiras ao Campo Pequeno, voltei-os a ver, algumas das vezes fui ao Campo Pequeno, e não só noutras praças. Curiosamente, penso que em termos de estatísticas, e vamos esperar pelo 1 de novembro, data oficial do fim da temporada, vamos esperar pelo novembro, mas penso que em termos de público houve de facto um voltar do público, um voltar do aficionado às praças. E aí, porquê? Porque houve uma aposta forte dos empresários,
Os toureiros, não direi que os toureiros não têm todas estas épocas para trás apostado forte, tentar dar o seu melhor, mas penso este ano que os empresários arriscaram muito. Houve cartéis que foram mais bem conseguidos, outros menos bem conseguidos, às vezes por datas, às vezes por circunstâncias alheias ao próprio espetáculo, mas é um ano tauromáquico muito forte. E vi muito boas atuações, vi bons touros e efetivamente foi uma temporada para mim, e apenas enquanto aficionado, uma temporada extremamente positiva. Disse de facto que não são os antitaurinos que podem ameaçar a festa, mas ouve-se muitas vezes, e a frase não é minha, que os próprios aficionados é que às vezes destroem a festa. Concorda com isto? Isso terá de perguntar às pessoas como pronunciar essas frases. Eu não vejo as coisas... Uma pessoa que se diz aficionado não pode destruir uma coisa que gosta. Portanto, não sei se isso muitas vezes é dito por estar em desacordo com alguma coisa que possa ocorrer no espetáculo taurino. Se é, penso que a frase não está bem encaixada. Agora, eu sinceramente não vejo que seja quem esteja cá dentro, quem seja aficionado, quem de facto goste da tauromaquia, nunca certamente poderá dizer uma coisa dessas com verdade. Se o disser, às vezes poderá ter dito por uma coisa qualquer que ocorreu, um touro que ele se calhar queria ter visto de uma maneira e viu de outra, se calhar o cavaleiro dele nesse dia não teve uma atuação como ele desejaria, se calhar a pega do grupo focados que eu gostava que fosse, não aconteceu. E às vezes pode surgir essa frase. Não acredito que na essência da frase esteja a verdade. Então, na sua opinião, qual é o estado da tauromaquia neste momento? Pujante. E vejo cada vez mais jovens a ir aos touros, vejo cada vez mais rapazes a querer entrar para os grupos de focados, e aqui os grupos de focados têm um papel muito importante. Vejo cada vez mais jovens a querer ser toureiros. Se formos a ver, as escolas de toureiro começam a ter jovens a querer participar o mais cedo possível, e vejo certamente muito mais aficionados a ir aos touros, aficionados a querer saber de touros. Eu vejo efetivamente as coisas nesse aspecto, embora com o número de corridas a esta temporada, e vamos ver se houve uma equiparação ao número de corridas do ano passado, mas penso que podem projetar para a próxima temporada de 2016 um maior número de espetáculos, e sobretudo aqui os espetáculos dedicados à juventude. Acho que era muito importante voltar a haver espetáculos mais com oportunidades aos jovens. Seria necessário não só para os cavaleiros, para os jovens novilheiros que aí temos, e muitos com valor nessas escolas de toureio, e as escolas de toureio têm aqui um papel primordial, mas também, sobretudo, para aqueles grupos menos rodados, ou para aqueles grupos que têm nas suas fileiras forcados jovens, porque, repare, não é numa corrida de touros séria que um grupo forcados vai lançar um focado jovem. Há que haver estas novilhadas, as variedades taurinas, as novilhadas populares, que são espetáculos que estão regulamentados, são muito importantes. Aí é que, se pudesse haver um aumento, seria muito bom para a tauromaquia, para dar oportunidade aos jovens toureiros e aos jovens aficionados. E esses espetáculos terem um cariz, sobretudo para os jovens aficionados. Levar o jovem aficionado à praça, fazer a promoção do jovem aficionado poder entrar acompanhado, como se já fez, não é novidade nenhuma, os seus empresários sabem perfeitamente fazê-lo, e tão bem, muito melhor que eu, sabem-no fazer. Levar os jovens à praça com os pais, acompanhados dos pais, não pagar o seu ingresso, os pais irem e levar esses mesmos jovens. Isso seria muito bom para a tauromaquia, seria um fortalecimento dos próprios jovens aficionados. Muito obrigado, foi um prazer tê-lo aqui connosco. Eu é que agradeço estar aqui perante este programa, que tem efetivamente um papel muito importante, se calhar muito mais importante do que a própria, às vezes algumas iniciativas. É um programa que faz com que se criem aficionados, divulga a festa e, sobretudo, preserve essa mesma tauromaquia, que é a nossa identidade cultural. Isso é que é muito importante, é nós continuarmos a acreditar na nossa tauromaquia como identidade de um povo. Muito obrigado a vocês. Obrigado. Parabéns ao programa, parabéns à Fair TV. Obrigado. A terminar a temporada, ainda temos gente da festa para lhe mostrar. Mostramos-lhe Vila Franca e Rural Beja. Já sabe, fique com a gente da festa e reconheça-se, se for o caso. Dorime, interrimo ad appare dorime, ameno, ameno, lanciremo. Dorime, ameno, o mandare in perrabi, ameno, timere, timere, mancirò, mancire.
ao fim de mais um programa, mas já sabe, o Sol e Tours regressa na próxima semana com o melhor da tauromaquia nacional. Não falte, porque nós contamos consigo.